de volta aos treinamentos, o Santa Cruz começando as atividades, visando a Série C. Mas a grande novidade é o seu Twitter, né? E como é que está sendo essa relação com o torcedor através da internet? É uma relação diferente, né? Eu não... Pra falar a verdade, não sei mexer totalmente, só sei mandar o recado de volta. Né? E tá sendo legal, né? Tem várias pessoas seguindo, né? E é bom o carinho do torcedor, né? A gente fica feliz. E essa relação com o torcedor mais de perto, assim, é legal pra você receber os elogios do torcedor de forma mais imediata? É legal, né? Porque eu vivi vários momentos aqui no clube, né? E hoje ver o carinho do torcedor, né? A gente fica muito feliz, né? E espero também poder estar compartilhando, né, um pouco do meu dia a dia, né, que todos possam ficar sabendo também assim, do dia a dia do nosso clube, do meu dia a dia. Né, e é bom também sentir esse gostinho, né, do torcedor que fica sempre incentivando, né, então é legal. Agora, apesar da responsabilidade da disputa da Série D, a gente nota que o grupo está descontraído, né? A gente percebe pelas brincadeiras o Cunha aqui com você. Fala desse astral do grupo. O grupo, né, é bem unido, né, então os que estão chegando, infelizmente alguns não ficaram, né, mas ele faz parte do futebol, né, e esses que estão chegando a gente tem que se unir com eles também, já são pessoas, né, que veio para somar o nosso grupo, veio para a cada dia se fortalecer, né, então é bom descontrair um pouco, descontrair, né, se conhecendo, né, esse carinho, né, esse gostar, né, foi o que fez a diferença no nosso grupo. Então a gente tem que estar unido para que a gente possa juntos conseguir o objetivo do clube, que é um acesso, né, e ser campeão da Série D. Agora mesmo, a conquista do Pernambucano, de certa forma, tira um peso, entra na Série D com menos pressão. Você crê que a pressão, a cobrança da torcida vai ser menor nessa Série D em virtude da conquista? Vai ser mais fácil para vocês os caminhos? Não vai ser fácil, porque a competição ela é de jogos, de ida e volta e de grupos. Né? Diferente de uma competição que joga todos contra todos. Né? Então, a gente tem que estar muito ligado, tem que estar com os pezinhos no chão sempre como a gente teve, para que a gente possa não vacilar. Né? Porque a gente tem que fazer uns pontos, né, para se classificar. Então a gente classificando, a gente vai para o mata-mata, né, que mata-mata é muito difícil também. Então a gente tem que trabalhar o máximo, mais do que a gente trabalhando no Pernambucano, para que a gente possa conseguir o objetivo do clube.